my home suit, yeah. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Cuidado dele, tira o dedo daqui. Fica aí, trabalhador. Comecei a grana a ficha foi o Wes ali. A filmar, acho que ele filmou, vou deixar, viu, Vivian? Comecinho do vídeo aí, quem filmou foi o Wes aqui, ó. Safadão de tanto. Diga, beleza? Diga, beleza, velho? Tá beleza? O que é que tem aqui dentro? Vamos ver o que é que tem? Olha, um biscoitinho, ó. Um cafezinho aqui e uma alguinha gelada. De primeira. E vai na construção aqui da cisterna. Já tá bem encaminhada a cisterna aí já. Já tá faltando aí uns 20 centímetros mais ou menos pra findar aí. E aí, Nascimento, olha. Arrumei um concorrente pra tu aí, com 4 tonhas. Sei, ó. Tu vai estar no gravatinho. Cadê a gravatinha, velho? Mostra a gravata aí, velho. Ixi, fraquinha não, ué. Gravatazinha do São João. Siga, ué, chama na bota. Já mostrei vocês ali, eu carregando o tijolo.
Tô aqui pra obra. Nós vamos botar um pouquinho aqui e ver o patrão trabalhando. Vou sentar um pouquinho aqui. E vou mandando uns alôzinhos aqui para essa turma aí do nosso amigo Lourivaldo Vieira, lá de São Paulo, Cabo Raio Bom Topado. E toda a sua família, né? Aquele Cabo Raio Topado, ele veio diretamente do canal Nós, gente. Lourivaldo Vieira. Ele é um seguidor do canal, achou bom o nosso canal e pediu o contato, do meu contato, para se comunicar mais nós. E até hoje virou um parceiro, né? Um parceiro do canal, um amigo, né? Que gosta do nosso trabalho, nossos vídeos, né? Só isso aí que ele falou para nós já é bom, já é bem caminho andado, né? Para nós. Tem o caba também que gosta bem do trabalho de nós, né? Nosso amigo irmão João do Cachorro Quente, que fica ali, sai de pra Afogado da Engazeira, em frente à pipoqueira Copa do Mundo. Quiser dar um pulinho lá, gente, conferir o Cachorro Quente, nosso amigo irmão João. Vocês dão um pulinho lá. É um carrinho azul, onde tem as cadeirinhas, né? Por favor, até se sentar e ficar de boa, né, Tain? Fica. E dá um abraço aí também com nosso amigo Lagoa na Roça. Um abraço aí, Lagoa na Roça, e sua esposa. Não, só pra ele, grupo. Não sei o que, pra uso do YouTube, né? O nome do Lago, o grupo Lagoa na Roça. Só pra o YouTube. Abraço aí também pra nosso amigo Adeval Gaspar. É um cabo topado, gente. Adeval Gaspar, Arte e a Vida na Roça, o canal dele. Se vocês puderem dar um pulinho lá no trabalho dele, vocês vão ver o que é cabo bom. Vaqueiro manezinho. É, gente, também o vaqueiro manezinho é um que segue bem nosso trabalho, gente. Ele, quase todos os vídeos ele tá lá comentando nosso trabalho. É difícil nós mandar um alô. Vamos mandar um alô pra ele. Se ele tiver por aqui, nós dá um alô pra ele também, né? Olha lá ali, ó. Olha, nós não estamos falando é porque ele chegou aqui, não. Ele tá com um chapéuzinho daquele chofé de caminhão, os chapéus. Qualquer hora eu vou comprar um chapéuzinho. Quem usa um chapéu desse aí, nosso amigo Razek. Um abraço para nosso amigo Razek Costa. Vamos dar lá um pulinho no nosso amigo Razek Costa também. O canal dele é bom demais, show de bola, né? Lá de Riacho do Gado. Ei, tá o novo. Manda um abraço aí também para nosso amigo Pedro Florencio. Já bateu seus 100 mil inscritos. Tá doido aí para tomar de conta da sua placa. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E mostrar mais um trago que ele chegou, bateu essa. Chegou nessa vitória, né, Messias? Bateu aí, chegar a ganhar sua placa. Logo no começo, nós falamos aqui, ó. O concorrente forte aqui de Nascimento agora é Tonha agora, viu? Cuidado, meu amigo Nascimento, eu tô sempre pra trabalhar, né? Se visse que tiver lá de pedreiro de Nascimento, você vai perder tudinho, viu? Nascimento, se você assistiu esse vídeo aí, você me diga quanto é que vai dar aqui essa cisterna. Ela vai ficar com 3 de altura, 3 de comprimento e 2,70 de largura. Diga aí quantos litros vai dar. E quem tiver também no vídeo aí, diga quantos litros vai dar essa cisterna. Manda pra lá. Da outra vez mandaram o vídeo. Foi nosso amigo Dizinho, admirador dos animais. Lembrando logo de mandar um abraço pra ele aí, pra Dizinho. Admirador dos animais. Lidiane Souza, vida de casado e mãe. Rayane e Juan, um abraço aí para os filhos do nosso amigo Dizinho. Que ele falou que ia dar aqui na faixa de uns 10 litros e meio. 10 litros de água aqui nessa cisterna, nosso amigo Dizinho. Agora, meu filho, até os copos ele tá medindo, tem condição. Tô entendendo.
Tu é inteligente, olha alguma raia assistindo aí. Aqui isso é a casa do Neves Oficial, a casa de nós, né? Tá quase terminando a casa. Essa casa ali é nosso amigo tanto em viagem. Esse cachorro tá botando coada ali, ó. Jacaré e leão. Chama na bota, gente. Não vou nem entrei no vídeo, vou entrar no vídeo agora. Chama. E aqui o trabalho é pesado, viu, gente? Eu tô em trabalho eu sentado aqui olhando. Um trabalho pesado demais. Eu sou demais. Eu sou engenheiro dele, né? Um abraço aí pro pessoal tudo lá. Pessoal tudo lá de Solidão. Nosso amigo Júnior do Canoa, Igor, Jesus. E a turma toda aí, nosso amigo Ricardo Nobre lá de Solidão, mais seu filho Frei Mirim, cabra velho topado, moleque em show de bola. Fora. E qualquer hora nós vamos aí, então nós vamos visitar vocês aí, viu, Ricardo Nobre? E tomar o café. E tomar aquele café. Vamos lá, só dá uma papo aí, Ricardo. Abraço aí também para nossa amiga, os amigos lá, os teu compadre, que agora é o Caipira. É porque o Caipira longe da cidade. Se vocês quiserem uma live animada, gente, com um triângulo, vocês vão lá na Vida na Roça e Cultura. Ave Maria, é um espetáculo. Mas Eu tava uma vez sentado lá no sofá assistindo assim na televisão e Nervo botou a live de Tony no celular do Nervo tocando. E eu vi naquelas horas, tem, lá no finalzinho. Eu digo, Neve, que molesta é esse que tá rodando aí com essas tem. Isso é a live de Tom. Eu digo, agora onde é que ele arrumou esse triângulo? Fica se emocionando. Eu digo, só quero muito burrada. Você tá brincando, agora nós vamos ter um fã dele, né? É o Berrante. Cada um tem sua modazinha de fazer live agora. Não, negócio cai. Eita, agora a farra é boa. Olha. Essa fumada aqui, meu amigo. A Deval, ele gosta de fumo. Ele leva fumo todo dia, né, Deval? Arapiraca é a terra do fumo, né, amigo? A terra do fumo, trabalha bem pertinho em Arapiraca. Ali dá serviço pra muita gente, sabe? Serviço bem. Vamos trabalhar, gente. Aqui a obrazinha aqui da cisterna. Aqui a casa do Neves Oficial e Negro do Gol. Eu vou ali, vou ter que jogar. Valeu, Roteiro! Eu tô tá trabalhando. Depois da patroa, que ela não vem nem aqui ainda. Ela não vem nem administrar o serviço. Aqui é Brasil, quando eu trabalho em dois vários anos é Brasil, né? Chama na bota, gente, chama na bota. Vamos embora trabalhar a obrazinha aqui da cisterna. Quando tiver findando, vamos fazer até o do começo ao fim. Até na hora de bater a laje, nós vamos fazer um vidinho. Vamos fazer o vídeo da casa pronto, fazendo o serviço da casa aqui do começo ao fim. Vamos seguindo nós aí, gente. Siga nós até o finalzinho, até o final da obra da casa, que vai ter vídeo do começo ao fim da obra. Assim. Vamos. Não perca aí, gente. Não perca a próxima cena. Só não vai ter vídeo quando a casa já cair. E quem é que vai fazer? Ninguém é besta. Não vai dar tempo, não. Vai cair a morrer. Volta já, gente. Volta já. Quando tiver findando aqui, nós volta o vídeo. Chama na bota. É nós, Queiroz. Estamos de volta no serviço. Atiramos andamos aí improvisados, uns andamos feitos de cadeira ali, ó. Uns andamos feitos daquelas cadeiras de colégio antigo. Lembrando a vocês que isso aqui nós achamos, viu, gente? Não botar nos comentários dizer que nós fomos caçar, não. Achamos ali na beira das estradas. Fizemos um andamos com essas tábuas aqui, ó. Tudo improvisado para poder fazer a paredezinha aí. Tudo improvisado. E lembrando a vocês que nós não somos pedreiro, né? Nós somos pedreiro, mas se quiser contratar o serviço aqui, o número vou botar o número de compadre aí na tela para vocês quiserem contratar ele para trabalhar de pedreiro. Quem? O empresário aqui sou eu. Eu que arrumar as obras, viu, gente? Eu que organizar as obras para Tony fazer. E a responsabilidade que ele quer? De Tony, é minha não, que ele é o pedreiro. Tá o pedreiro é dele. Chama na bota, gente. O serviço tá quase findando aqui. Já tá faltando, acho que aí, essa altura, se eu não me engano, vai ser a altura que vai bater a laje. Pra quando bater a laje ficar rente com o piso, né? Com o piso aqui do muro. Vai ficar mais ou menos rente. Aí, quando bater a laje, quando for fazer o piso, vai ficar rente aqui. Eu acho que a numeração de altura para por aí, né? Para por aí. Mas vamos fazer os testes ainda, né? Primeiro vamos aterrar
essa lateral todinha aqui, ó, que falta aterrar todinha ali, ó, todinha. Quando nós aterrar, nós vamos ver a altura do piso para ver se para aí ou continua, né, fazendo aí os procedimentos aí da, como é que diz aí, da altura da parede. Mas aí eu acho aí, gente, de lá de baixo onde Toninho tá, para aqui para cima, acho que vai dar mais ou menos aí uns 3 metros, né, Toninho? Uns 3 metros, deita dentro. Vamos fazer o teste, né, Toninho? Vocês botam no comentário que vocês acham aí do serviço. Essa casa ali, gente, essa casa ali foi ele que fez, essa aí, ó. Do começo ao fim, aí. Essa do Neve também aqui, ele pegou o serviço também, essa do Neve aí, ó. Ele pegou do começo ao fim também. Vamos findar, se Deus quiser. Vamos só botar mais um pedreiro aí pra adiantar o serviço, ver se termina logo. É garantido fazer. Agora, deixar ela em pé e se segurar aí é outra coisa, né? Isso aí é outra responsabilidade de outro pedreiro. Nós faz, agora nós não garanto não. É não? Não é não, Toninho? Bota os comentários aí, gente, vocês estão achando do serviço da trabalhada aqui. Lembrando a vocês que vamos deixar fazer o vídeo do começo ao fim da obra aqui da cisterna e da obra da casa também. Vamos, se der para nós fazer, nós faz do começo ao fim, para vocês verem até onde chegou o serviçado aí, a trabalhada. Próximo pedreiro aí, vamos ver quem é que vai entrar aí para nós divulgar o nome da pessoa. Não tem ainda o nome ainda e o valor e o dinheiro, falta o dinheiro para contratar mais um pedreiro, né? Neves oficial, tá botando quadro. A patroa de nós, né, Tem? A patroinha, ela nem trouxe nem café para nós, foi, Tem? Trouxe. Olha, a garrafona de café aqui, água. Essa patroinha que trouxe foi Gil. Gil da Ronha. Chama na bota, gente, vidinha aí pra vocês ficarem por dentro. Vou dar uma pausinha aqui pra nós, vamos fazer um vidinha nós tomando café pra vocês. Nós terminando o café ali. Volta já. Chama, papai. Chama na bota, gente. Já findamos lá o serviço, o dia, né? O serviço, não, o dia. Já terminamos o serviço já. Ali a obra da... A obra é ali, ó. Cadê? Ali. Ali da cisterna é ali, ó. E é pra ali? Agora tá certo, ali? Né? Onde é? Ali. É? Ali é a minha devinha. Ah, mas a câmera é ali, Tom. A câmera é ali, olha lá a câmera lá. É a câmera ali, ó. Ali que vale, é o Raquel Malé. Sim, mas o meu dedo tá ali, gente. Mas olha. O Raquel Malé, ó, Mané. Olha, interessante. Ela mostra onde é a cisterna, ela mostra aqui, o quadro de Mané. A câmera, ó, gente. A cisterna é aqui, o serviço aqui, ó. É porque eu tô só rabo, é um dono só, né, Chama na bota, a patroa chegou ali agora, a patroa. A patroa ali do outro lado ali, as duas patroas. Ela trouxe, olha, uma bolsa de pão ali e leite pra nós tomar. A bolsa de pão ali em cima, ali. E bolacha. E bolacha aqui. Ali, agora os pão deixar pra comer mais tarde. É, que não veio pão não. Eu trouxe a bolsa de pão, tá? Patroa tá devagar. Tá, nem veio pagar a diária de nós. Nem trouxe lanche pra nós lanchar agora tarde. E é só verdade. Tá sentada ali, ó lá, sentada. Todas duas, ó. Tá a coragem das duas. Olha pra cá, gente. Sorria que você filmada, mulher. Olha o sorriso dela. A Thaizinha. Chama na bota, gente. Findamos mais um dia de trabalho. Quer dizer, um dia não. Meio dia de serviço, né? Que... Meio dia não. Eu trabalhei o dia todo. Mentira, você trabalhou só até meio dia. Eu trabalhei pensando que eu tava com a mulher no hospital. Tava trabalhando do mesmo jeito. Tava trabalhando, não. Você tava... Tava trabalhando, que a mulher tava dando trabalho. Tava não. A mulher tava dando trabalho. Tava trabalhando. Pronto, vou findar. Tchau e obrigado, gente. Assiste o vídeo completo. Vai ter mais vídeo aí da obra da cisterna. Vamos fazer o do começo ao fim. Deixa o like pra nos ajudar. Deixa o like. É pra o YouTube entender que a gente... Tamo na moda. E dia 16, gente, lembrando, dia 16 vai ter pega do boi saguadinho. Dia 22, dia 22. Dia pega do boi saguadinho lá em Guaraci. Se vocês quiserem mandar um pix, vou mandar o número do pix aqui. Se vocês quiserem mandar, bota aí o valor que vocês quiserem. Quem dizer vocês, dou R$1, R$2,50. O valor que vocês botar, nós estamos agradecendo e botando no bolso pra nós ir pra pega do boi saguadinho. Que é gasto, é gasto. Você pega com uma moto aqui pra lá, dá... Aí, se você mandar, uns 30, uns 60 se você mandar, nós estamos assim, ó, beleza. Se você não mandar, nós estamos assim. Vai, cara. Chama na bota, chama, pai, ó, quem tá passando ali, o povo enxerido. Pode ver uma quebra, não, é. Pensei que era um gavião. O povo enxerido, tá? Não pode ver uma quebra, não. Viu, gente? Fica aí por dentro, gente. Vai ter do começo ao fim a obra da cisterna, da casa.
Vamos começar devagarzinho fazendo o vídeo aí pra vocês ficarem por dentro do trabalho. Vamos mostrar ela pronta. Agora quando estourar ela não mostra não. Quem é que vai mostrar? Ninguém é doido, né? É doido. Não vou mostrar não. Mas o nome daquele do amigo lá de, que tá com lagoa lá? É Bruno. Um abraço aí nosso amigo Bruno. Cuidado, Bruno, que eu tô assistindo os vídeos de lagoa, meu Bruno. Você tenha cuidado, seu cabo. Não, eu puxo suas orelhas, seu cabo. Quando for pedir, fica comigo, fica com os outros não, viu? Chama na volta, abraço aí todos vocês. Quem não for inscrito, se inscreva. Dê o like, comente, compartilhe para mais gente aí o vídeo aí, o trabalho de nós para crescer. Vamos aí, um abraço aí, nosso amigo compadre Tony. Lá tem o canal Vida na Roça e Cultura. Nés Oficial, que é a patroa. A patroa lá tá boa a cara dela. Corria, patroa. A patroa. A patroa parece estar lisa, ela tá desanimada. Tá mais desanimada que eu que tô trabalhando. E um abraço aí pra nossa amiga Gil Santos, entre o sítio e a cidade com Gil Santos. Vamos mandar um pulinho lá, chama na bota. E ela vai ter live, vai pescar sábado, se não me engano. Sabe lá quando? Ô patroa, vem cá, patroa. Aí tem live quando de novo, velhinha? Eita, Gil. Diz aí, patroa. Talvez não sei. Ei, meu Deus, ô povo de pouca fé. Vá, vou terminar o vídeo, tá ficando muito comprido. Quando? Domingo. Hoje é segunda, domingo. Ainda tem que hora? Pra lá. 10 horas da tarde. A cara dela não tá dizendo muito não, o tempo não. Mas vamos embora, valeu. Chama. Tchau. E obrigado.